Eliminatórias, Slides and Grinds. Hoje nós temos Marcelo Formiga, um cara que anda muito em borda. Estão preparados? Vocês sabem, tem que ficar alternando entre slides e grinds quando vocês estão puxando as manobras. Tem que achar minha moeda aqui agora. Tem duas chances para acertar a manobra quando o outro puxa. Para começar agora, slides ou grinds, para ver quem começa. Alguém escolhe? Comigo. Slides ou grinds? Slides ou grinds? Slides? Slides ou grinds? O que você prefere? Slides, grind. Grind? Slides. Formiga começa. Boa sorte aos dois. Chama, meu favelo. Thank you.
próxima fase, então. Marcelo Formiga. Tique!